Gustavo chega. Ai, que chega, o quê? De hoje, a gente vai ensinar como vomitar sem sujar o cabelo. Gustavo, segura o cabelo pra trás. Amiga, segura o cabelo. Pode forçar porque o Dani não gosta. Tem que ser. É teu cabelo. Enfia, vai. Põe para dentro. Cabe sim. Vai que tu já botou coisa maior nessa boca e pagou por isso. Agora a cara do Michel, do Michel. Só que não bebe. E não bebeu hoje. Que ridículo. Nossa, deve ser horrível mijar sob pressão, né? Que feio, gente. Dissipando o amanhecer, só no horizonte vemos aguecer. A ficar por encanto vai despertar. Mas um dia de trabalho começar. Linda, já na Guarda Sul. Linda, linda, já. Linda, já na Guarda Sul.